Samosa e casa que dá. É. O jato com folha. Calçama de pugrinho. Samosa e casa que dá. Eu sou do Vir, porque barana. Dois cagos. Bate do colo e lá que dá pra. Um mana da vida é do Mergor Pajani. Mergor Heger Pajani já era cuidado da Nama. O Maki da Manga. खान साहब सलाम कर माता ऐसा जाना थोड़े नाले नहीं है।